Olá galera do canal CS Diverso, mais um vídeo para vocês do nosso canal. E hoje galera, eu vou estar aqui no meu Uno Vivace. E aí galera, tem uma dica para vocês aqui. Aconteceu comigo e eu decidi fazer esse vídeo para vocês. A gente se liga muito galera, na manutenção do nosso carro, né? E aí a gente se liga muito no óleo do motor, né? E aí tem aqui, né, os iconezinhos onde mostra, né, o óleo, bateria, injeção eletrônica, né, ignição. Tem aqui o outro que suspende aqui do ladinho. Aqui mostra o nível da água, né? O nível da água não, mostra quando está aquecendo o motor, né, do sistema de arrefecimento. Então se essa luzinha estiver acesa, é a água que está com algum problema, né, algum vazamento. Mas tem um porém aí nessa manutenção, galera, que a gente termina passando batido. Já aconteceu com um colega meu, né, e aconteceu comigo agora. E eu vou estar ligando aqui o carro para mostrar para vocês. Estou fazendo um vídeo à noite porque agora à noite a gente consegue escutar melhor a zoada. Vou ligar o carro aqui para vocês verem, ouvirem. Deixa eu ligar o carro aqui. Pronto, galera. Deixa eu abrir a porta aqui para vocês escutarem melhor. Olha só a zoada. Você gira o volante para um lado, gira o volante para o outro. Tá vendo? E o volante começou a ficar duro, galera. Olha pra isso. Uma zoada muito feia. Essa zoada só termina quando o motor esquenta. E também você tá na rua, você não consegue escutar. E aí eu fui pro mecânico e o mecânico disse que era simplesmente o óleo da direção hidráulica. É brincadeira? E aqui eu comprei o óleo. Olha só. Serve para caixa de marcha, direção e sistema hidráulico dos automóveis. Certo, galera? E aí, pela manhã, eu vou estar mostrando para vocês o reservatório para você estar enchendo, né? Reabastecendo esse reservatório para que não venha mais ocorrer essa zoada. E aí você vai ficar com o volante mais mole, né? Mais melhor do que agora, né? Tá duro. E aí pela manhã eu vou estar mostrando para vocês lá na frente onde está esse reservatório. É isso aí, galera. É um descuido, né? A gente, como eu falei, a gente olha o óleo, olha a água, né? Mas aí a gente se passa por uma besteirinha. E isso poderia ocasionar, né, um dano maior. Eu vou mostrar para vocês durante o dia como tá bem baixo esse reservatório. Beleza, galera? Então, pela manhã eu mostro isso. Completo o vídeo. Pronto, galera, retornando aqui ao vídeo durante o dia. Vamos aí na parte da frente do motor, tá fazendo o reabastecimento do óleo da direção, ok? Vou estar aqui abrindo e vamos lá na frente ver isso. É isso aí. E aqui está o reservatório onde a gente coloca o óleo da direção. Tem aqui, ó, máximo e o mínimo. Olha o meu como tá. Tá bem abaixo, né? Vamos estar fazendo a reposição, ok?
Vou abrir aqui e vamos colocar o óleo até na faixa do máximo. Prontinho, coloquei aqui até a faixa do máximo, sem ultrapassar. Não gastei nem meia garrafa. A garrafa vem com 1 litro. Agora vamos dar uma ligada no carro para ver como é que vai ficar. Olha só, dei uma ligada no carro, movi um pouco o volante e o óleo terminou descendo um pouquinho mais, tá vendo? Então vou estar fazendo a reposição novamente. Prontinho, vou ligar novamente para ver se o óleo ele desce um pouquinho mais ou vai ficar na faixa aí certinha. E é isso aí, galera, já finalizei, já está bem melhor. Olha a direção como ficou bem mais macia. Eu já tirei o carro aqui da garagem, já voltei e aquela zoada horrível, ela parou. Olha só, não tem mais zoada. E é isso aí, galera. Mais um vídeo do canal CS Diverso, mais uma dica para vocês. Prestem bem atenção nesta dicasinha aí, ok, galera? Que às vezes a gente se passa, né? E pode deixar a gente na mão aí no meio da rua. Beleza, galera? Então mais um vídeo do canal CS Diverso. Para você que não é inscrito, se inscreve aí, comenta. É muito bom aí quando vocês comentam. E compartilha o vídeo aí, galera, viu? Até a próxima, até o próximo vídeo, fiquem bem.